Eu me lembro ainda da boate onde eu frequentava. Me apaixonar era coisa que eu nunca esperava. Até que um dia ela apareceu com seu vestido azul. Eu desprevenido me apaixonei por essa mulher da boate, lá da Zona Sul. Me casei com ela e uma nova vida vamos começar. Passam de 10 anos e nada eu tenho do que reclamar. Deixamos o passado no passado e seguimos em frente. Pra nós não importa o que diz essa gente, pois somente Deus pode nos separar. Estamos felizes, adoramos as estrelas e o céu azul. Pois eu sou o homem que se apaixonou por uma mulher da boate, lá da Zona Sul. Adoramos as estrelas e o céu azul, pois eu sou o homem que se apaixonou.